3 mandatos como vereadora, 1 como presidenta do Flamengo. Patrícia Morim nomeou em seu gabinete na Câmara dos Vereadores 25 pessoas do clube. Nomes ligados à base política que sustenta o mandato rubro-negro. É o que mostra um levantamento feito pela ESPN no gabinete da vereadora presidenta. Entre os nomeados, há até quem tem o poder de fiscalizá-la no clube, como o presidente do Conselho Fiscal, Leonardo Ribeiro, o Capitão Léo. Ex-integrante de torcida organizada, Leonardo ficou no gabinete de Patrícia entre os anos de 2003 e 2007, recebendo salário entre 4 e 7 mil reais. No ano em que assumiu o Conselho Fiscal, deu lugar ao sócio dele na empresa Neson Auditoria e Contabilidade, Nelson Santos de Souza. A sociedade ainda está ativa. Nelson segue até hoje no gabinete da vereadora. Não tenho nenhum desconforto em falar sobre isso. A presença do poder que fiscaliza a presidenta Patrícia no clube, em seu gabinete, é mais ampla. Isamilton Mota Góes, também do conselho, já esteve entre os funcionários de Patrícia. De acordo com o Estatuto do Flamengo, o Conselho Fiscal é um poder totalmente independente e eleito a cada 3 anos pelos membros do Conselho Deliberativo. O momento de maior repercussão de Leonardo Ribeiro no Flamengo foi o conflito com Zico, então diretor de futebol. Se ela me colocou lá no futebol para resolver problemas do futebol, ela tinha que ter em outros setores me dado todo esse respaldo que ela, infelizmente, não deu. A presença da base rubro-negra no gabinete vai além. O novo técnico do Flamengo é o senhor Valdemar. Lá estão nomes como Eduardo Moraes, o Vassoura. Genro de Hélio Ferraz, atual vice-geral do Flamengo, ele é o responsável pela arrecadação do clube. Existem ainda vice-presidentes técnicos, como Cristina Calu, responsável pelos esportes olímpicos e mulher de Luiz Veloso. Diretor de futebol depois de Zico, Calu está há 12 anos no gabinete e recebe atualmente R$ 9.700. Na folha da Câmara também há diretores, como Arnaldo Spiro, responsável pelo basquete, além de conselheiros e outros funcionários do clube. Na última semana, a ESPN ligou para Patrícia Morim. Numa primeira tentativa de entrevista, a ligação foi interrompida ao ser questionada sobre a função do sócio de Leonardo no seu gabinete. Você não quer saber qual é do Eduardo Moraes, da Cristina Calu, do Arnaldo Spiro? 8 horas depois, ela atendeu a um novo pedido de entrevista, mas disse que, por recomendação do advogado, só falaria por telefone. Você que me ligou mais cedo? Fui eu que te liguei mais cedo. Eu fiquei muito zangada, você não tem ideia. Mas você não acha estranho justamente uma pessoa que te assessore no gabinete, na sua prestação de contas, ser sócio de uma pessoa que te fiscaliza no clube, justamente na questão das suas contas? Se você for imaginar, sim, eu tenho a Cristina Calu, que é minha amiga desde 1977 e é vice-presidente de esportes olímpicos. Eu conheci ela com 7 anos de idade. Mas eu estou falando da questão contábil. Da Cristina Calu é outra história. Mas por que eu vou abrir mão de... Olha só, eu não preciso abrir mão de uma pessoa que faz um trabalho bacana, porque eu... O sócio, amigo, ou irmão, ou pai, ou mãe, ou quem quer que se relacione com ele, resolve tomar uma outra linha. O Léo, ele tomou uma linha política, ele teve assumiu os riscos dele, a postura dele. 2 vezes na eleição presidencial aqui, foi contrária à minha posição. Ele foi contra, eu fui candidato, ele foi contra. Ele estava numa chapa de oposição, trabalhando contrário. Mas ele é agora sócio eu gosto do trabalho do Nelson, eu não contábil. Achei que tinha que abrir mão disso. Eu não tenho nenhum desconforto em falar sobre isso. Leonardo Ribeiro confirmou que foi ele quem indicou Nelson para a sua vaga e afirmou não ver conflito de interesse no fato do seu sócio receber salário de Patrícia. Leonardo disse que, mesmo assim, tem independência em suas ações. A relação de Patrícia Morim com o Flamengo começou aos 8 anos nas piscinas do clube. Como atleta, chegou a disputar uma Olimpíada em 88. E antes de se tornar presidente do clube, ocupou cargos como de professora, supervisora, diretora e vice-presidente de esportes olímpicos. Sua vida política fora do clube já dura 12 anos. Está no 3º mandato. E além das nomeações rubro-negras que citamos na reportagem,
Patrícia trouxe para a vida pública a mãe, a irmã e o marido. Todos foram lotados no gabinete da vereadora. Paula Filler Amorim, a irmã, e a mãe de Patrícia, Tânia, tiveram cargo na Câmara por 7 anos. Em 2003, foram para gabinetes de outros vereadores, no período em que ela se licenciou para assumir a Secretaria de Assuntos Estratégicos na Prefeitura. O marido, Fernando Sima, ficou 3 anos no gabinete, com salários entre 8 e 13 mil reais. Quando os parentes de Patrícia ocuparam cargos públicos no gabinete, nepotismo ainda não era crime. Não existia um mecanismo claro de coibição, de vedação, apenas uma percepção ética contrária ao emprego de parentes e algumas objeções, algumas interdições a respeito de candidaturas, né, de parentes próximos. Ex-colega de partido da presidenta, Andréa Gouveia Vieira, fala sobre a atuação parlamentar de Patrícia. Nesses 4 anos, a presença dela se deu através da proposição de uma emenda que incluía o prédio do Flamengo, que fica ali na Avenida Rui Barbosa, ali no Morro da Viúva, para receber os benefícios de um pacotão que nós estávamos aprovando para construção de hotéis. Andréa, que não é candidata à reeleição, faz considerações sobre os atos de Patrícia. Evidentemente, mostra que ela transformou um gabinete público numa sucursal, vamos dizer assim, de assuntos privados. Foi um grupo de pessoas que se relaciona, discute esporte, discute políticas públicas, discute o Flamengo, que é apaixonado pelo Flamengo. São pessoas que são beneméritas, eméritas, laureadas, e que construíram uma história independente no Flamengo. Não é uma história colada comigo, não. Pessoas que têm serviços prestados ao Flamengo e que se uniram por várias causas, sabe? A causa esportiva, a causa do Flamengo. Até hoje, no conflito, não tem conflito. Nos últimos 4 anos, a vereadora criou 4 leis de projetos que propôs sozinha. Uma ligada ao esporte, sua bandeira política. Com a parceria de outros vereadores, aprovou 8. No primeiro ano como presidenta do Flamengo, a vereadora não apresentou nenhum projeto sozinha, mas teve a participação na criação de 4 leis, em conjunto com outros parlamentares. Uma delas, a Semana do Flamengo. No clube, Patrícia tem encontrado dificuldades em sua gestão. A ação de Ronaldinho na justiça pode gerar um prejuízo de pelo menos 40 milhões de reais. Tamo junto, tamo achado com você. Assumiu um time campeão brasileiro e desde então conquistou 1 título, o Carioca do ano passado. Politicamente está em crise. Às vésperas da eleição no clube, sofreu pedido de impeachment. Em análise pelo Conselho Deliberativo. Esses casos de dirigentes que ocupam mandatos legislativos estão dividindo o seu tempo entre um mandato legislativo que precisa ter dedicação total e a gestão de um clube que também é muito complexa e que também requer dedicação quase que exclusiva. Então a minha percepção é que nos casos em que eu conheço, que nós temos visto, as coisas acabam não sendo bem desenvolvidas. Ou o mandato legislativo é bem tratado e o clube não é bem gerenciado, ou vice-versa. O clube é bem gerenciado, mas o mandato legislativo não é bem cuidado. Ou nenhuma das coisas acaba sendo bem cuidada, porque não há aí uma divisão adequada de tarefas. Outros exemplos dessa vida dupla são... Roberto Dinamite, presidente do Vasco pela 2ª vez, é deputado estadual com mandato até 2014. O presidente do Botafogo, Maurício Assunção, também acenou com aspirações políticas. Se filiou ao mesmo partido de Patrícia Dinamite, o PMDB, mas não registrou candidatura para estas eleições. No Rio, dos 4 grandes clubes, por enquanto, somente o Fluminense parece não ter sido fisgado pela vida dupla no poder.